pessoal, aqui é o professor Evan Rodrigues, falando para você aqui diretamente do meu setor de microbiologia. E eu gostaria de compartilhar com você todos os segredos, né, que eu aprendi durante esses 10 anos como profissional especialista em microbiologia, né, daquilo que eu tenho agregado como docente universitário, daquilo que eu tenho para transmitir para você.